Shop Denúncia está entrando no ar, você sabe, antes eu vou dar uma explicação. O Shop Denúncia é, vamos explicar com calma, a última instância é, em último caso, que nós colocamos no ar. Por quê? Qualquer problema que você, consumidor, possa ter com algum fornecedor, alguma empresa, indústria, loja, teve algum problema com o produto que comprou, tal, você entra em contato com o Shop Tour através do Shop Denúncia. Nós procuramos entrar em contato com a empresa e resolver qualquer tipo de problema. Caso esse problema não seja resolvido dessa forma, nós colocamos a denúncia no ar. É o que acontece agora com a firma de Pava. Eles trabalham com caixa d'água, modelo torre. Eles são fabricantes, sabe aquela caixa d'água alta, que parece um foguete, assim, alta, né? Então, a de Pava fabrica essas caixas d'água e oferece uma segurança de 5 anos, tá? No caso, uma garantia, melhor dizendo, de 5 anos. E o que aconteceu é que uma dessas caixas d'água apresentou um problema, ferrugem interna. Dentro da caixa d'água, ferrugem. Não preciso ficar aqui falando quais os riscos para a saúde desse tipo de problema, né? Então, quer dizer, eles oferecem essa garantia de 5 anos, mas não adianta nada. E outra coisa, você entra em contato com a de Pava, eles não tomam nem conhecimento. Nem aparece para ver o que aconteceu, não prestam nenhuma assistência técnica. Então, se você estiver construindo ou reformando, e estiver colocando uma caixa d'água na sua casa modelo torre, cuidado, não confie na de Pava. É uma empresa que não cumpre o que promete.